Fala pessoal da Integral TV, sejam muito bem-vindos aqui na cidade de Piracicaba, o evento que vai fazer muita gente pirar. Muscle Contest Fit Pira, a primeira edição do seu nome, um campeonato regional, amador, mas com todo o encanto, com toda a estrutura de um show profissional. 20 atletas profissionais vão passar por aqui fazendo apresentações, guest posing. A galera que vier aqui vai poder visitar todos os estandes, conhecer os atletas, tirar fotos. Faixa preta de jiu-jitsu, então, né? Sem dúvida vai ser um final de semana incrível, né? E a gente espera que você goste desse conteúdo. Já chega deixando o like, se inscrevendo, porque vai ter muita imagem de competição, vai ter muita entrevista, vai ter muito guest pose. Fique agora com o primeiro guest pose como profissional do Vitor Chaves, Men's Physique Pro, no palco do Muscle Contest Fit Pira. Então, na Integral Médica, o atleta Men's Physique Pro. Convidamos ao palco Vitor Chaves. Mas o Vitor está indo de novo, no Rio de Janeiro, no Muscle Contest Brasil, e ele falou para mim que ele vai ganhar. Vitor Chaves, Integral Médica, um dos melhores do Brasil. É de verdade isso aqui, cara? Ô Zanca, esse ato de você pintar pra fazer um guest pose, te dá a vontade de subir de novo, competir toda hora assim? Como é que é? Cara, o cheirinho da tinta sempre traz a sensação, né? Esse friozinho na barriga mesmo. Friozinho na barriga, né? É uma delícia, mano. A gente é viciado nisso aqui. Quem gosta, gosta. Hora do show! Representando a Integral Médica, atleta Gabriel Zancanelli!
espera aí, tem um recado aí, ó. Tem recado. Gabriel Zancanelli, espera aí. Qual que é o seu próximo evento profissional no Brasil? Expo Super Show. Expo Super Show, Muscle Contest Brasil, no Rio de Janeiro. Se você perder esse evento, você não é fã do bodybuilding. Zancanelli, você vai competir contra o Ramon lá. Você não podia ter ido muito melhor no Olímpia. O seu shape no show que você ganhou estava um pouco melhor, mas essa vez no Rio de Janeiro você vai se redimir. Com certeza, com certeza. Olha aí, olha os fãs do Zancanelli ali, ó. Gabriel Zancanelli, um dos melhores do Brasil. Fala pessoal, evento incrível, Muscle Contest Fit Pira, parece regional, mas tá com cara de show profissional, porque tem tanto atleta aqui se apresentando e o Zanca, como vocês puderam acabar de ver, se apresentou na frente de todo mundo, cansado depois de um Mr. Olympia, de uma preparação longa, um show após o outro, e você se mantém no shape pra esse guest pose e melhorando, lapidando ainda mais para competir logo mais no Super Show. Um ano incrível, um ano de muita gratidão. Ter saúde, ter disposição, ter o time para apoiar é muito bom. Como você se sente, Zanca, nessa nova fase da sua vida, nesse ano incrível competitivo que você está tendo? Conta para a galera um pouco também a experiência de apresentar em casa. Realmente, o que você disse tudo, né, cara? Foi um ano incrível, um ano muito abençoado. Mas de todas as coisas que vem acontecendo no mundo aí, cara, não tenho nenhum motivo para reclamar, só agradecer todos os dias. E realmente foi um ano, cara, complicado, assim como o ano passado, o ano inteiro de preparação. Eu achei que eu iria conseguir fazer um off, mas não foi dessa vez. E é o foco pro ano que vem, consegui realmente pelo menos 6 meses de off aí eu quero fazer. Mas, cara, um ano incrível, um ano que consegui realizar o sonho, que apesar do foco do Ser Olímpia, né? Quando eu penso assim, caramba, eu competi em Porto Rico, parece que foi ano passado, cara, de tão longo que tá sendo essa preparação. Mas é o que a gente ama fazer, eu não sei fazer outra coisa. Cara, é isso, fechar o ano agora, final de novembro, né, Expo Super Show. Seja mais. Zanca, pensando no Mr. Olympia, na categoria, no seu objetivo máximo lá, você estava próximo do limite da sua categoria ou você tem ainda bife para adicionar no shape, ficar, você ainda é permitido ficar mais pesado para competir lá? Não, sem dúvida, eu cheguei no limite da categoria, mas não devia. Foi um erro nosso, admito isso, porque erros acontecem e estão aí para ser vistos e consertados, né? No Porto Rico eu cheguei a bater 97, 96 e 800 na pesagem. Pô, então seriam 5 quilos, né, no limite, que eu posso bater 101. Já no Olímpia eu cheguei com 100 quilos, né? Então assim, quase 4 quilos a mais assim, do peso de pesagem. E cara, eu percebi que faltou condição, principalmente de costas. Se você me vê de frente, parece que eu tô até mais condicionado no Olímpia. Mas se você me vê de costas, você vê que veio água. Então é isso, é um detalhe que a gente vai consertar pro Super Show. E sim, tem como acrescentar peso, por quê? Eu tô no limite da altura também, eu tenho 1,83. Se eu consigo ter 1,83,5, um alongamento, algo que eu possa fazer antes da pesagem, eu posso bater acho que 105, 106, 104. Nossa. Então eu posso adicionar uma... Abre uma margem nova. Uma margem nova, entendeu? Então, eu ainda não bato 101 na condição que eu quero, então assim, eu tenho mais um ano para trabalhar para chegar no talo com 101 quilos. E quando chegar, eu vou ter mais uma margem me alongando para poder bater mais pesado. Essa é a mágica do nosso esporte, é compactar a massa muscular o máximo possível dentro de um determinado espaço, de um limite. E quando esse limite está preenchido, a gente estica mais um pouco ele para que aumente um pouco mais. Zanca, todo o sucesso do mundo para você, irmão, você merece. Você representa o nosso esporte, representa a nossa classe, a gente ficou muito orgulhoso de você. Vamos representando no Mr. Olympia também, sendo você o primeiro brasileiro a conquistar a vaga para ir para lá. Muito obrigado. Então, representou. É isso. Fala pessoal, Muscle Contest Fit Pira, evento incrível acontecendo aqui na cidade de Piracicaba. Fernando, que já competiu tantas vezes em tantos lugares, ver um campeonato como esse acontecer aqui no interior de São Paulo e com uma estrutura praticamente de profissional, praticamente não, é a mesma iluminação, o mesmo palco, igual aconteceu lá no Nacional, onde os amadores competiram e o Diogo Montenegro, seu campeão, a mesma estrutura está aqui. Você já
competiu nos mais diversos palcos do mundo. O que você acha dessa estrutura nesse evento? Meu velho, a estrutura é maravilhosa, você não tem ideia de onde eu já competi. Eu já fiz todo tipo de aquecimento em parede, eu mergulhava no chão, eu não sabia se era água. Backstage, chão de terra. Chão de terra, é, tipo banheiro mijado, sabe como é que é? Super legal. Essa estrutura, na verdade, isso aqui é o seguinte, é um transporte que a Muscle Contest faz nos lugares aonde foi escolhido. Sabe o transporte, como é que funciona? Você pega toda uma estrutura de pessoas, de material, para poder fazer com que o melhor seja aplicado para o atleta. Aí ele pega tudo aquilo ali, ó, e faz assim, ó, vai para as duas cidades. Clucht, encaixa lá. Foi exatamente isso. Em Piracicaba, a gente nunca imaginava ter um show que seja regional, que seja, não importa. Quando você para pensar que isso aqui está acontecendo em novembro, cara, depois de tudo que aconteceu de pandemia, isso aqui é uma conquista para o nosso esporte, né? Eu já competi pelo interior 1 milhão de vezes. A maior parte das vezes que você compete no interior, você tem não só falta de infraestrutura. Sabe o que falta? Respeito. Talvez seja uma das coisas mais importantes. Ó, quem tá falando? Tamer. Nós somos amigos, tudo bem. Só que quando você para pra pensar que tudo que eles fazem é em função de enaltecer o nosso esporte, no Mr. Olímpia desse ano, foi eles que fizeram com que os atletas brasileiros pudessem mostrar. Ó, quem tá no palco, ó, Vitor Boff, o Vitor Boff. Esse menino em 2013, ele e o irmão dele, eram meus amigos. Sempre foram meus amigos e nós éramos patrocinados juntos. Eu falava pra ele, falei, velho, você tem estrutura pra ser profissional. O que tá acontecendo agora? Depois de um monte de briga com a carreira, enfim, com a vida. Tá lá, ó. Olha lá, um West Pose num campeonato regional com dois telões gigantescos. Olha o som. Aí eu falo, onde eu tô? Eu tô no meu esporte, cara. Eu tô no meu esporte. Aí sim, isso é valorização. Eu não tô feliz pra caramba. Isso é legal demais, é a valorização do nosso esporte e o crescimento dele aqui. E como você bem falou, Vitor Boff se apresentando aqui, ganhou o Procard no Brasil, está se apresentando como brasileiro e no ano que vem vai estar tendo a oportunidade de competir no Brasil, assim como todos os atletas profissionais, de competir em casa. Então, é isso, é a nova fase do Vitor brasileiro. Tamo junto!
Isso é a piscina na área, nossa Miss Olímpia, nosso orgulho. Aqui também presente no nosso aeroporto de Pira. Dia de competição, primeiro dia, já foi incrível, casa lotada. O que, que você achou desse evento? Você que já participou de diversos campeonatos. Você que é uma atleta que compete muitas vezes no amador, você passou por tudo que podia. E agora aqui na cidade de Piracicaba, a gente vendo um evento tão bonito, tão bem organizado como esse. O que você achou desse primeiro dia? Achei um evento incrível, vários atletas excelentes, competindo aqui, muitos competindo pela primeira vez, outros que já estão aqui competindo para prestigiar o evento também. O West Posen de hoje foi incrível e amanhã vai ser melhor ainda, porque eu também estarei no palco fazendo o West Posen. Foi um evento incrível, pessoal. Se você não teve a oportunidade de participar hoje, vem amanhã. E se você não tem a oportunidade de estar aqui presente, assista no Muscle Contest Internet. Isa, você representa muita coisa. Você motiva muita gente. Teremos aqui muitas meninas da categoria biquíni competindo pela primeira vez, porque segue você no Instagram, porque se inspira em você, se motivou com a sua história. Como é que chega em você essa informação? Ah, você é minha inspiração, você me ajudou a chegar até aqui. Como que você recebe isso de uma fã, de uma pessoa que está ali competindo pela primeira vez? Ah, é muito gostoso, porque eu recebo muitas mensagens no Instagram e tudo mais, pessoalmente é diferente. Quando a pessoa te vê e quando a pessoa se emociona, chora, o brilho no olho. O brilho no olho é uma coisa muito gratificante, porque eu já estive no lado dela, né? Que eu olhava as meninas que eram minhas ídolas, assim, que eu, meu Deus, eu vou ver ela pessoalmente, vou competir do lado dela, ou eu vou tirar uma foto com ela. E ver que hoje eu sou uma das meninas que eu admirava para essas meninas que estão começando agora, é muito gratificante saber que um pouquinho que eu faço na minha sociedade, na rotina que eu mostro, eu motivo outras pessoas a ter uma vida melhor, uma qualidade de vida melhor, conhecer o esporte. Então isso é muito gostoso. Esse é o papel número um de um atleta profissional. É além de obter resultados para si, também promover resultados para os outros. Esse é o papel, sem dúvida, acho que mais gratificante da carreira de um atleta profissional. E por falar em atleta profissional, aqui ao meu lado, um dos maiores men's physique do Brasil, Eric, fez uma maratona de competições esse ano, 4 competições incríveis, e você foi melhorando o seu físico ao longo delas. O que você planeja agora para a próxima temporada? Não, isso aí é um off, né? Mas é um off diferente, né? Meu objetivo agora não é ficar maior, é ficar melhor. Então, o feedback dos árbitros disseram que meu volume já está bom, eu preciso melhorar alguns detalhes, principalmente na parte das costas. Então, estou controlando bem nesse off, tentar manter o máximo da linha de cintura, também melhorar, que é um ponto que eu preciso melhorar. Então, estou segurando bem esse off, não é um off que eu estou comendo muito, eu já comi, está sendo difícil para mim, que eu estou passando fome no off. No off. Né? Então, mas é um trabalho que precisa ser feito, né? A gente como atleta profissional, a gente tem que fazer o que tem que ser feito, não o que a gente quer, né? Para melhorar. Então, meu planejamento é mais pro ano que vem, lá para abril, maio, eu devo estar voltando aos palcos aí, e com fé em Deus para buscar essa vaga aí pro Olímpia e representar o Brasil ano que vem. E Eric, você já esteve do mesmo lado que muitos aqui hoje estão competindo pela primeira vez, tendo ansiedade, frio na barriga, dificuldade, dúvida, incerteza, e ali tem muita gente que quer passar por isso, que quer competir pela primeira vez, que quer estrear nos palcos, assim como eu fiz no ano passado. Eu realizei um sonho, pessoal, que eu quero que você dê uma dica, um incentivo, ou uma motivação para quem quer competir pela primeira vez. Então, faça por amor, né? Aproveite o momento, aproveite a jornada, né, de uma preparação, né? Porque muita gente fica pensando às vezes no pós-campeonato, mas aproveita aquele momento, concentra na hora do palco, né? Você trabalhou tanto para chegar naquele físico, tem que focar, fazer sua dieta certinha, descansar, que é muito importante. Eu sei que a ansiedade nessa fase final é complicada, e o pessoal começa a querer fazer as coisas, né? Mas o descanso é muito importante nessa fase final. Então minha dica é: aproveita o momento, o trabalho, que se você for competir amanhã, talvez no próximo campeonato, o trabalho dos dias que antecedem o campeonato já foi feito. Então é só você aproveitar o trabalho que você tanto ali suou para conquistar, né? É isso, mais uma vez, o grande papel de um atleta profissional em incentivar o próximo. Pessoal, primeiro dia de competições concluído, o evento lotado aqui na cidade de Piracicaba. Isso mostra o quanto o interior de São Paulo é forte, o quanto ela se interessa e quantos atletas estreantes passaram por aqui hoje. Foi incrível o número de atletas da categoria bodybuilding, me chamou a atenção. Só basta fazer a massificação de cada um pela primeira vez.
E ela conseguiu ver na luta de braço das redes sociais, do paulista, dos canais, dos influenciadores, e foi um mundial numa cada certa, vez mais jovens, guardando as devidas proporções, uma certa facilidade. Então, comenta pra gente um pouquinho como foi esse primeiro dia de competições, bem entendido. O que você achou do nível dos estreantes, e também do privilégio de um show regional em torno de 80 países, profissionais, em torno de 7 mil atletas. Hugo, as coisas piraram aqui em Piracicaba. Tá uma loucura, piração total. 623 atletas na região. Meu Deus, ainda mais luta de braço, levantamento de peso. O negócio tá uma loucura. E a festa ainda no domingo. Bodybuilding, a qualidade foi incrível. O cara que ganhou da categoria pesada, os glúteos trincados. Achei muito legal. O Carlão da Integral Médica. O pessoal Vitor da Max foram lá, pousaram junto com eles. E só acontece aqui em Piracicaba. União pro esporte, pra fazer o esporte melhor, muito bom. E vamos isso representa o melhor muito mesmo para o esporte, ver atletas de duas marcas aqui no palco representando, acima de suas bandeiras, o esporte, a celebração e os dois que conquistaram o Procard no mesmo evento. Então é legal demais ter esse contato com o público e ver um show de altíssima qualidade com um palco que é a mesma estrutura de um show profissional sendo apresentado para atletas. Pessoal, hoje nós iremos fazer uma apresentação, Muscle International, Fitpira, amanhã tem mais. Virou, vem aí, se você tá aí na região, vem aí. Imagine depois da festa, se não vão virar. Ah, meu Deus, a festa não vai acabar, não tem fim. We'll be right back.